Fala rapaziada do Nergri Club, beleza aí com vocês? Adriano Taguchi aí para mais uma review e hoje eu vou trazer uma novidade aí muito bacana para vocês, que é, pode-se dizer, uma essência, mas é essa aqui, ó, The Cloud, sabor, essa aqui é de banana, tá? E falar também aqui do roast próprio aí da The Cloud, um funnel, beleza? O que que seria The Cloud? Cara, nada mais é que a fruta mesmo é para a gente fumar. Sensacional, olha como é que vem. São pedaços de banana, tá? A fruta mesmo. Aqui eu já picotei elas, mas ela vem em rodelas mesmo, é a mesma coisa você cortar a banana aí. Em rodelas e é igualzinho aqui, ó. Como para preparar o roast, aí é preciso você, ou com uma tesoura ou com uma faca, tá? Vim cortar, deixar pequenininho para poder fazer o roast bem bacana. Cara, o cheiro disso aqui é banana, mano. Não tem explicação, é o cheiro mais sensacional que eu já senti numa essência. Nenhuma outra de banana que eu fumei até hoje consegue ser melhor do que essa daqui. É simplesmente sensacional. Ela é composto de fruta mesmo, de banana e glicerina. Não tem tabaco, óbvio, e não tem nicotina, beleza? Vou mostrar aqui para vocês como é que é o roast da The Cloud, tá? Tá vendo essa caixinha aqui, ó, com a proteção, espuminha, assim, ó. Eu já usei, tá meio sujinho, mas ó, olha a profundidade desse roche. Aonde que vai o pino central dele, ó? Você nem consegue ver daqui, ó, tá vendo? Ele é bem baixinho. É pra porra, velho, mas vai o potinho inteiro, esse potinho de 50 gramas. Calma, galera. Vou explicar, vou fazer o how to pack aqui. Vou mostrar para vocês como é que vai ficar. Fazer aqui para vocês, misturar aqui bem. Mistura bem, tá? Vamos começar. Esse aqui é uma novidade assim que o Ali e o Rubens lá da Argeline, lá do Paraguai, né? Trouxeram pro evento aqui do Maringá Huca, que teve no nesse último final de semana. Cara, evento simplesmente sensacional. Toda a organização do evento, todo mundo aí, o Maguchi, o Gessé, entre outros aí que estavam aí cuidando da parte, estrutura, tudo do evento, cara. Então, todo mundo de parabéns. Deu mais de 1.000 pessoas fácil aí nesse evento, tá? Foi absurdamente magnífico esse evento, cara. Pra mim, o melhor que eu já fui até hoje. Ainda mais que aconteceu aqui em Maringá, né? Na minha cidade. Presença de muita gente bacana aí. O atual dono da KM tava aí. Muita gente aí, Spider, Sakamoto, Gregorás, tá? Todo mundo aí. Caio Freire também, o Shoten, galera de peso. Sensacional o evento mesmo. Ó, hot pack pronto. Olha como é que fica. Lá embaixo, tá vendo? Mas por que lá embaixo? Porque na hora que você for colocar o papel alumínio, ele não ficar fritando. Como fritando assim, ó, que você põe o alumínio para não subir, entendeu? Então tem que deixar bem baixinho. Deixei até para baixo do pino central, assim, ó, bem bacana. Pô, Adriano, mas só dá para fazer no roast próprio da The Cloud? Não. De repente aí, se você tem um BR Made Prime ou um Harmony, entre outros roasts que sejam fundo, show, fica sensacional.
Só não pode, eu não aconselho assim fazer em roche raso, cara, porque a probabilidade de dar uma merda vai ser grande, certo? Vou colocar o papel alumínio, acender os carvões e a gente volta fumando aí pra falar do sabor, da fumaça e entre outros. Ah, e na caixinha aqui, ó, quem tiver o roche da Decode, vem explicadinho aqui, tá? Como é que faz certinho. Não tem erro. Beleza, galera? Já volto aí. Até mais. Fala, rapaziada do Agricanto. Voltei. Rocha montado, já os carvões. E vamos dar as considerações aí do sabor banana da Decode. Nada mais é que a fruta no roche. Deixei esquentar o roche aí uns 5 minutos. Como ele é bem fundo e fica bem baixinho ali a fruta aqui, deve ter um espaço bom ainda para esquentar. Então deixei cozinhar bem aí, beleza? Como vocês viram na primeira parte do vídeo, o meu setup é um Amazon Evo, Caborro, o roche da Decode. A mangueira é uma Color Rose. É isso aí, vamos ver como é que tá fumegando. Vocês podem ver, a fumaça ainda não está em grande quantidade, mas conforme durante a sessão aí vai passando o tempo, ela vai aumentando. Já tive a experiência, já fumei outras vezes. Uns 20, 30 minutos aí de sessão, a fumaça fica bem legal, aí, bastante quantidade, bem densa, tá? E o principal, vamos falar do sabor. O sabor é simplesmente sensacional. É muito bom. É a mesma coisa que você está comendo a fruta, é o sabor aqui do fogo. É uma coisa que eu nunca tinha provado antes. Para mim é totalmente novo. Como eu disse, provei no evento, no último final de semana. Fiquei surpreendido com a qualidade, com o sabor mesmo. Achei do caralho, velho. O Ali tá de parabéns aí em trazer essa Decode aqui, disponibilizar a venda aqui no Brasil. Eu tenho mais três sabores aí que eu vou estar fazendo review também. Se eu não me engano é menta, tenho melão e tenho morango. Que você vê, cara, é fruta mesmo, é uma coisa absurda. Eu achei sensacional. Aconselho a todo mundo a experimentar. Acho que não sei se tem alguma loja já à venda, tá? Mas esse aqui ele me disponibilizou. Tem na loja dele lá no Paraguai, na loja da Argeline. Beleza? Cara, é sensacional, tem que falar de novo, porque é muito bom mesmo. Vale muito pena aí experimentar. Decode, beleza? E é isso aí, galera. Deixa seu like se gostou do vídeo. Compartilha aí, que eu acho que uma novidade aí, vale a pena aí compartilhar com a galera. E inscreve no canal do YouTube, no Nerdly Club, para receber os vídeos aí automaticamente, para não ficar de fora aí das novidades do mercado, beleza? Vou ficando por aqui, semana que vem eu tô de volta aí com mais novidades. Grande abraço, é isso aí. Valeu, galera, até mais.